Salve, torcedor atleticano, bora voar comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã desta terça-feira, dia 20 de junho de 2023, né? Mostramos um pouco mais cedo que estão espalhando a grama, ó, a grama. Eu ia falar, estão espalhando a grama na areia. Mas na verdade estão espalhando a areia na grama lá embaixo. Daqui de cima fica essa aparência estranha, né? Mas tudo dentro da normalidade. Fiquem tranquilos. Enquanto a gente acompanha. Ontem, deixa eu ver se eu consigo mostrar daqui de cima sem ir até o outro lado da Via Expressa. Vou vir aqui pela lateral. Não, vou ter que vir pelo outro lado. Senão vou perder o meu sinal por aqui. Então ontem, lá do ladinho da Via Expressa, começaram a concretagem lá das rampas. Estão logo lá abaixo. Eu vou subir um pouquinho, dá para ver a beiradinha dela lá antes de perder o sinal. Então lá embaixo na Via Expressa dá para ver que estão concretando as rampas da área de embarque e desembarque de passageiros, né? De quem vai vir pelo transporte público, que deveria ser a grande maioria dos torcedores, né? Seria mais tudo mais fácil por aqui. Eu, por exemplo, imagino que se talvez tivéssemos um transporte público mais eficiente, não precisaríamos de tantas contrapartidas viárias, né? Vamos supor, se tivesse um transporte eficiente que trouxesse uma quantidade grande de pessoas de maneira rápida da estação Dourado do Metrô até aqui, talvez nem todas essas contrapartidas fossem necessárias. Mas vamos chegar até aqui para ver como anda a montagem do telão. Os painéis de LED que estão por aqui, ó. Vamos entrando por lá. E ontem nós acompanhamos a montagem de grande parte. Faltavam cerca de 40, pouco mais de 40 unidades para finalização. Vamos ver como se encontra aí na manhã dessa terça-feira, né? Vamos descendo, descendo, descendo. Todo mundo no suspense. Deixa eu mudar o modo de voo aqui que a gente vai mais rápido aí. Ó, tem bastante, bastante, vamos ver. Ah, ainda falta muito. Imaginei que pudesse chegar aqui hoje e o painel estivesse totalmente montado. Inclusive, eu tô achando que até algumas peças foram retiradas. Não tenho certeza, né? Estão faltando lá as 32, que são as duas fileiras de cima. Mais algumas intermediárias aqui, ó. 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então faltam 42. Então de ontem para hoje instalaram apenas duas. Quer dizer, três com essa que está pendurada ali esperando ser instalada, ó. A galera ali está na janela ali, ó. Com a visão privilegiada, ó. Eu tentei acenar aqui. O drone balançou agora estranhamente por aqui, ó. Então a galera está por aqui instalando mais alguns dos painéis, né? Eu acho que isso aí não finaliza hoje, não. Eu acho no mínimo mais até o fim da semana. Nós que somos leigos só podemos observar, né? A gente não sabe o que está acontecendo nos detalhes. Porque não avançou tão rapidamente quanto a gente esperava, né? Todos os outros painéis laterais estão concluídos, está faltando esse aí. Imagino que quando terminarem esse, vão começar os testes aí. Com a questão dos painéis, o outro está montadinho por lá. Todos os painéis que circulam o estádio também estão montados por ali, ó. Quando a gente circula o estádio inteiro, os painéis estão todos montados em todos os lados. Nas saídas das arquibancadas também. Resta saber o porquê que aquela área, que provavelmente seja para autoridades, ainda se encontra cercada de alguma forma. E todos os painéis vão circulando. A maquininha lá da grama, que vai colocar a areia na grama, está voltando aí. Ó, tem um drone lá, cara. É um drone? Não. Achei que era um drone que estava ali. Então tá aí, ó. Vamos aproveitar que a gente tá aqui e mostrar a máquina colocando a areia no gramado. E quem for da área pode nos explicar o porquê. Tem muita gente que comenta aí, deixa nos comentários todas as questões
Cara, eu tô vendo uma sombra ali balançante. Eu não sabia se era. E olha lá, agora areia sendo colocada. Ele vai vibrando, a máquina vai vibrando ali e deixando a areia no campo. Aí parou um pouquinho, já acabou, cara. Parece que já acabou. Impressionante, acabou ali. Tá aparecendo alguns conhecidos meus tomando essa cerveja. O negócio é feroz, ó. Bastou aqui uma beiradinha. Cara, eu tô vendo uma sombra ali. Tá vendo? Aquela sombra não é o meu drone, que eu tô parado, ela tá se movimentando. E como o sol tá vindo daquela região, ele deve estar por ali, ó. Agora eu fiquei com medo. Eu vou sair aqui pela lateral, vou ficar aqui na sombra, porque eu sei que ele não tá por aqui, né? Senão ele não faria sombra lá naquela área. Então eu vou por aqui, então. Finalizando mais um dos vídeos de hoje. Vamos dar o fora aqui antes que a gente cause um acidente, né? Vamos saindo por aqui e por aqui, finalizando mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.